Olá pessoal, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Eu espero que esteja todo mundo bem, eu estou bem, graças a Deus pessoal Pessoal, eu acabei de chegar, né, da creche, é, fui levar a Lana, até postei um vídeo dela aí, né, nós indo pra creche, levando ela E ela com aquela conversação dela, que ela gosta de conversar, né, aí eu quis gravar um pouquinho para vocês Mas aí quando eu cheguei em casa, né, é, a minha sobrinha mandou mensagem para mim Contando a novidade, né? Eu já tava assim, já ansiosa para me saber qual era o sexo do bebê, né? Que eu você tinha novamente. É isso mesmo. A minha sobrinha tá grávida, né? E aí, é, ela não sabia o sexo agora do, do bebê. Aí veio saber hoje, né? Ela fez o de sangue. Parece que ela tinha falado foi o de sangue. E aí descobriu com a menina. E eu pensava que ia fazer até o tal do chá, revelação, coisa assim, né? Que na minha época não existia isso, pessoal. Não existia não. É, chá revelação. Eu pensava que ela ia fazer tudo, mas ela falou que não, que ia fazer só o chá de fraldas, né? E aí, pessoal, ela vai fazer o chá de fraldas, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Tô torcendo daqui, né? Porque ela mora distante. Tô torcendo que dê tudo certo. E eu, como tia, né? É, eu, como tia, eu tô pensando em fazer, pessoal, uma. uma umas fraldinhas né é com um biquinho de crochê porque eu sei fazer né é, eu tô pensando de fazer e mandar pra ela eu vou ver direitinho porque graças a Deus é, é... Deus ele tem nos abençoado né graças a Deus ele tem nos abençoado e hoje a gente consegue fazer muita coisa porque hoje toda a internet ajuda a gente demais né e dá para comprar as fraldinhas pela internet e dá para mim fazer os biquinhos né e mandar pra ela ou se não é, eu vou comprar aqui mesmo, depois vai ter que passar a saber. Eu vou no centro, não sei se é amanhã, se é depois. Só sei que essa semana tem que ir no centro resolver algumas coisas. Na verdade, pessoal, eu ia fazer um vídeo para vocês hoje. É, comprando linha. Isso mesmo, barbante. Pra me fazer tapete ou um jogo de banheiro de cozinha. Só que aí não deu certo. É pra mim estar comprando. Deu, deu. Deu um erro dessa vez. E aí, agora eu vou deixar lá mais na frente para mim tá comprando. Eu agora vou é, é, terminar, na verdade. Peraí, pessoal, deixa eu fazer aqui. Agora, pessoal, eu vou terminar uns panos de prato que eu estou fazendo, né? Eu quero ver se eu consigo terminar essa semana, porque na verdade eu tenho... 24, e panos de prato para mim é, é fazer essa produção de barradinhos né eu tenho 24, eu quero ver se eu termino até ter esse final de semana para mim já colocar eles à venda aí sim com o valor deles eu vou comprar algumas linhas né uns barbante linha ou fazer mais a compra de panos de prato porque na verdade agora eu só fiquei só com 24, como eu fiquei, falei para vocês então e 24, acho que ainda tinha alguns parece tinha alguns que eu ainda não tinha feito, aí eu, eu fiz isso, mas o pacote fechado mesmo eu lembro que só tinha é 24 certinho, panos de prato. E aí eu tenho as linhas, mas agora eu já não tenho mais, né, os panos de prato. Assim que eu terminar, eu creio que eu, eu comprei dois, é, é, linha Anne, comprei uma verde e uma meia colorida. E aí eu vou usar essas duas também para mim tá fazendo esses, esses últimos panos que ficou. Aí, se sobrar, o que, que eu vou fazer, pessoal? Eu vou e compro, eu, eu faço em outros. Compro mais panos de prato e faço, né? Deu pra vocês entenderem. E aí, pessoal, é, deixa eu falar pra vocês, eu tô muito feliz. E aí, depois vou mostrar pra vocês, eu comprando a, a fralda. É, quase não sai, você viu, né? Comprando a fralda. Eu não sei se eu vou comprar aqui a fraldinha, ou se vou comprar pela internet. Não sei ainda, mas eu quero, né? Tá no meu coração, eu quero dar. Algumas fraldinhas com os é, biquinhos, né? De crochê pra minha sobrinha. Na verdade, não é nem pra minha sobrinha. É pro meu, pro meu so, pra minha sobrinha, né? Pra minha sobrinha, não. Vai ser pra minha sobrinha bebezinha. <laughs> e é isso aí. Gente, que confusão, né? É porque, lógico, ela é minha sobrinha. E o, o bebê que ela vai ter é minha sobrinha também, né? É isso. Deu pra entender, né? E é isso aí. E eu tô muito feliz. Que veio com muita saúde. Foi o que a gente falou, gente. É o que a gente mais fala. Vindo com saúde, né? Deus ele é, abençoa para que nós viemos correr atrás é, do ponto de cada dia, é, buscar a sabedoria de Deus para dar uma boa educação, né? Porque hoje nos dias que nós estamos vivendo não está sendo fácil, né? Educar hoje um filho não está sendo fácil no mundo que nós está vivendo. Mas nada é impossível, tá? Você colocar Deus na frente e ensinar certinho, você pode ter certeza que vai dar fruto, tá, gente? Vai dar muito, mas muito fruto mesmo eu coloquei, pessoal, esse boné, eu vou ter que falar pra vocês o porquê que eu tô com esse boné, eu ainda nem tirei ele, que eu cheguei, acabei de chegar agora, nem tirei lá ainda, é porque eu fui levar a Lana e o sol tá muito, mas muito quente. Depois, uma coisa que eu percebi, é, quando eu cheguei aqui em casa, que a Lana parece que tava sem o chapeuzinho dela, depois que eu vim lembrar, e agora eu lembrei agora aqui novamente, e a fala pra mãe dela ter, é, ter colocado, a mãe dela, dela também esqueceu. Mas amanhã, se Deus quiser, eu mando a mãe dela colocar o um chapéuzinho nela. Porque hoje o sol não tava tão quente, mas estava quente. E tá assim, agora minha água já tá frio, ó. Já tá frio. É, já tá frio, mas tá um pouquinho de sol. Aí tá assim, o tempo aqui tá. É sol, frio, sol e frio. E com isso, pessoal, a minha garganta mesmo tá inflamada. Minha garganta tá inflamada, gente. Ai, gente, é, é, garganta inflamada é horrível. até para conversar dói. Agora eu tentar conversar com vocês que dói. É. Eu bebo água, dói. Gente, é horrível a garganta da gente inflamada, né? E é isso aí. Mas vai dar certo, gente. Vai dar certo. É, eu tô muito feliz, muito feliz. Na verdade, gente, falar bem a verdade. Eu queria estar tá lá na minha cidade, sabe? Se eu tivesse condição, eu, eu ia lá dar um pulinho lá. Nem que eu lá uns 15 dias e vinha. Mas, como a Vivi estuda, né? É, ela sair agora também. É, pode prejudicar os estudos dela. E outra também. É, não só prejudicar o estudo dela. Mas também é as condições financeiras que eu não tenho, né, de estar tá indo. E hoje, querendo ou não, aonde eu for, a Vitória vai comigo. Somente lá na minha terra, né, gente? ver minha família. E aí, Vitória agora paga. Não tem essa não, gente. Eu viajar com Vitória. A época que eu mais viajei depois que eu casei com meu esposo, a época que eu mais viajei foi quando a Vitória pequena. Quando eu pensava de ir final de ano, armar meu dinheirinho, ó, e ia. Hoje não, hoje a Vitória paga. Então vai ser eu e ela que paga, sabe? O tanto que eu pagar, ela paga. É ônibus, é táxi, tudo, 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 tudo. Então, e antigamente não, ela não pagava. Aí quase todo final de ano eu tava lá na minha terra, sabe? Aí, mas agora não tem condição, gente. Aqui é contramão. É onde eu moro, para minha cidade é contramão. Não tem ônibus é, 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 direto para a cidade. E além de não ter também, não tem para uma cidade vizinha que fica mais próximo da minha. Não tem. Aqui eu tenho que pegar um táxi para uma cidade, depois pegar. Outro táxi pra minha cidade ou um ônibus. Que agora a pessoa saber que só tem um ônibus que vai lá pra minha cidade, da outra cidade mais próxima, sabe? Aí você pensa, né? Quanto que não fica isso? E táxi hoje é caro, né? E aí fica desse jeito. Mas deu vontade de estar tá lá com minha sobrinha, com meus sobrinhos. Ai, ver minha outra sobrinha pequena, Mariana, gente. Mariana. Não não conhecia assim pessoalmente. E nem o Caio. Caio, eu pensei o Caio. Nem o Caio. Os dois sobrinhos meus que eu não conheço, assim, pessoalmente, foi o Caio e a Mariana, que é do meu irmão, é, que tá lá no Itacarambi. Agora, a minha sobrinha também, que é, se eu não ir lá ter dezembro, vai ter dezembro. Acho que ela já ganhou. Nem sei se ela já ganhou até dezembro. Vai estar de quê? Quatro meses, mais ou menos. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Hum, ela deve ganhar para dezembro ou janeiro. Uma coisa assim, né? Eu acho que é. Não sei muito as contas. Hoje, pessoal. Não se fala mais meses. Não sei se você é, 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 já sabe, agora não é mais meses, né? A gente conta por semana. É, a gestação hoje a gente fala por semana. E isso tem fazido uma confusão na minha mente. Eu mesmo não entendo nada questão de semana. Não sei quantas semanas, duas semanas, três semanas. Eu mesmo não entendo muita coisa, não. Eu entendia por mês. Ah, tô de um mês, dois meses. Agora não, tô de vinte semanas, trinta e semanas. E essas coisas assim, sabe? Mas é assim mesmo, gente. Eu tô muito feliz, muito feliz. Gente, pensa no vídeo, vai ser legal. Eu fazendo os biquinhos é, na, na fralda, né? Pra minha sobrinha. Eita, Glória. E é isso aí. Você, titia de menina. Glória a Deus. Glória a Deus, né? Deus, ele é bom. Deus, ele é bom. Deus, ele é bom a todo tempo. Todo tempo, Deus é bom. Eu vou falar para vocês. Acho que eu só tenho mais é sobrinha. Sobrinha. Menina, e só tem dois é, sobrinhos menino, é isso mesmo, que é o Caio e o Max Gabriel, o resto tudo é menina, ô oh, Glória. Então, meus, a maioria dos meus sobrinhos são meninas, e agora eu vou ter uma outra sobrinha menina, e eu creio que vai vir com muita saúde, muita saúde mesmo, pessoal. Pessoal, ah, hoje eu, sabe, eu senti ficar falando, conversando com vocês. Gente, eu vou falar a verdade, quando dá esse frio, a gente, dá um desânimo na gente, a única coisa que dá vontade de fazer é só comer, dormir e, e fazer crochê, só isso. Porque mexer com água nesse tempo, gente, é horrível, né? Com o caso, hoje mesmo, eu acordei, meti a mão, é, varri meu quintal, lavei louça, lavei roupa na mão, hoje eu tava animada, lavei roupa na mão, limpei a casa e mexi, mexi mesmo, ainda levei a lana e tô aqui, já fiz crochê hoje também, tá? Cuidei de almoço, agora já vou pro crochê de novo. Eu, tenho, eu quero terminar essa semana ainda esses crochês, esses paninhos de prato. para mim, semana que vem, eu dar início já o, os tapetes, o jogo de tapete. Até lá Deus vai dar condição, eu vou comprar, né, as. As linhas e vai dar certo, tá, pessoal? Eu vim aqui mostrar pra vocês. E era isso, né? Esse vídeo que eu queria gravar pra vocês. Que eu vou ser tia de menina e eu tô muito feliz. Já tô pensando na fralda, porque eu vou dar algumas fraldinhas. Fralda que eu falo, gente, é aquelas fraldinhas de boca, tá? É de boca que fala. É aquelas fraldinhas de boca. Eu vou fazer os fraldos de pano, que eu vou fazer os biquinhos para mim e é enviar pra minha sobrinha, tá? E eu creio que daqui da minha, da minha cidade, gente, é, é o frete é grátis. É grátis, ó. Oh, ai, ai, vai nessa. O frete daqui, da minha cidade, pessoal, ele é mais barato. É barato. É, fica 20 e pouquinho. Não, não passa de 30 reais. É 20, 20, 20, 22, 23. Esse dia eu enviei algo pra minha irmã. acho que foi 23, uma coisa assim. Ou foi 24, uma coisa assim. É falando de graça. Hoje não tem nada de graça, não. Hoje, até se você pedir alguém pra, pra levar pra você, você tem que ir ajudar pra, na gasolina. É desse jeito. Não tem nada de graça, não. Mas é isso aí, pessoal. Que Deus abençoe todos vocês. Até o próximo vídeo. Depois eu vou fazer um vídeo comprando a fraldinha de pano e fazendo um biquinho e enviando para minha sobrinha, tá? E é isso aí. Que Deus abençoe todos vocês. Tchau.